No último episódio, nós terminamos o ano aqui no FIFA. Já estamos no dia 1º de janeiro. Então, tem janela de transferências aberta. É verdade que a gente ficou um pouco pistola no último episódio, porque teve um assalto à mão armada na última partida. Aliás, não na última partida, mas em uma das partidas do episódio, onde a gente poderia ter saído com a vitória. Então, como tem janela de transferências no episódio de hoje, nós vamos tentar seguir todas as dicas que vocês deram aí nos comentários. Sério, muito obrigado pelos jogadores básicos que vocês mandaram, porque é muito difícil encontrar esses jogadores, mas vocês deram muitas sugestões. Obrigado mesmo. Obrigado também pelos likes, pelos novos inscritos. Cara, o canal tem crescido bem depois da nossa volta. Muito, muito obrigado. E caso você aí que tá assistindo esse vídeo gostar, deixa o like, porque aí sim eu vou saber se você tá gostando ou não. E vai, o YouTube vai acabar divulgando para mais pessoas, porque ele vai ver que as pessoas estão gostando, então ele vai mandar para mais gente que gosta de FIFA. E caso você ainda não seja inscrito, olha só, você ainda não é inscrito? Não tem problema, você pode acabar com esse problema agora. Se inscreve aí, porque assim você vai receber todo o conteúdo do canal e também vai ser avisado, por exemplo, quando tem as lives. A gente tá sempre fazendo live de final de semana, então se você quiser participar aí, seja inscrito para você sempre receber as notificações. E caras, ontem, no dia 26 de abril, o canal completou 10 anos. Sério, 10 anos. Não esse canal, porque eu já tive outros canais antes dele. Então, se a gente considerar o tempo dos outros canais, faz 10 anos que eu postei o meu primeiro vídeo no YouTube. Caramba, velho, o tempo voou, caras. E eu quero agradecer muito pelo apoio de vocês. Eu demorei bastante pra aprender como o YouTube funcionou, mas era normal, eu era muito criança, por assim se dizer. Mas já fazem 10 anos aí. E, cara, conversando com o pessoal da loja, eu falei, poxa vida, será que tem algum cupom, alguma coisa pra gente comemorar essa data? Sim, eles liberaram frete grátis nas camisetas, tá? Se você entrar no link na descrição da loja, você pode comprar as camisetas com frete grátis, tá? Então você tem que gastar, no mínimo, R$99, aí o seu frete sai totalmente gratuito, tá? E na loja não tem só camiseta do canal aqui, tem de diversos outros criadores, tá? Então, por exemplo, você coloca uma camiseta do canal aqui, por exemplo, uma camiseta do Bitfoot. Eu sei que o Bitfoot também vende as camisetas dele lá. Então, cara, pode ser uma boa oportunidade pra você comprar a camiseta do canal e de algum outro criador que você gosta. Justamente aproveitar esse frete grátis a partir de R$99, tá bom? Então, tem o link na descrição. Aproveita que é por tempo limitado, aproveita aí essa mega promoção de frete gratuito, tanto pro Brasil e também entrega pra Portugal, tá? E quem é o artilheiro da La Liga? Ele mesmo, Iñaki Williams. E o líder de assistências? Ele mesmo, Muniain, a dupla dinâmica. No episódio de hoje nós vamos enfrentar o Granada e logo já, tipo, no terceiro dia, que é no dia primeiro, chega mais relatório do olheiro, depois 3 dias aqui com jogos, né, 3 datas de jogos, tem o Sevilla e Real Betis numa sequência importante de jogos porque é confronto direto, e depois no dia primeiro aqui, chega mais relatório do olheiro e jogo contra o Osasuna. Estamos na sexta colocação, 14 jogos, 26 pontos. Se vencermos, nós entramos no G4 porque chegamos a 29 pontos, mesmo número de pontos que o próprio Sevilla. O Sevilla a gente já vai enfrentar daqui a pouco. O resto da tabela, vamos ver quem tá na zona de rebaixamento. Ah, que isso? Valência na zona de rebaixamento? Alavés, Valência, que tá bem bolado. O Valência acho que tem tudo pra sair, né? O Valência é um bom time. E o Granada, cara. O Granada é o próximo adversário, a gente vai pegar uma lanterninha. Bora pra cima do Granada, a gente vem de um bom jogo, uma boa vitória. Bora pra cima deles vencer e continuar na cola do G4. E vamos que vamos pra cima do Granada, lanterninha da La Liga. Jogo perigoso, favoritismo total pro time do Athletic Bilbao. Mas pode ser um jogo perigoso. Eu espero que não seja um jogo tranquilo assim como foi contra o Levante. Uma goleada, quem sabe. Um jogo tranquilão pra gente fazer bastante ponto e saldo de gol. Ó o Herrera, recuperou a bola, veio o time do Athletic Bilbao, o artilheiro em busca do 18º! Iñaki Williams na roubada de bola rápida do André Herrera no meio campo. Nosso volante faz o serviço sujo e dá uma linda assistência para Iñaki Williams. O jogo nem acredita, tanto que deu até uma bugada, tá aí a comemoração toda bugada. Veio Iñaki Williams, o goleiro ficou parado, ele não veio. Então Iñaki Williams castiga a defesa do Granada, lanterninha. 1-0, Athletic Bilbao para colocar pressão nesse G4. Berenguer vem na ponta, vem com velocidade. Oh, quis dar o carrinho, quis fazer a falta suja ali. Iñaki Williams, olha o Muniain, cruzamento pro goleiro. Iñaki Williams jogou, ó, vencedor, vai vencedor. Quase assistência do Iñaki Williams, eu fiquei confuso porque o Iñaki Williams é ponta esquerda, né, cara? Tava aqui do lado direito e o vencedor que finalizou, quase 2-0. Berenguer, olha o Iñaki Williams, é ele contra o zagueiro Germán. Vem Germán correndo, Germán parece ser rápido, Germán parece ser rápido. Trouxe no elástico, segurou, acha ali, Iñaki Williams, sensacional, goleiro.
Sensacional, vem cruzamento do Muniain. Inaki Williams tira bem a zaga. Vamos, Nico, pega o rebote aqui, boa. Já toca aqui. Deu azar. Volta, time, vamos voltar. Olha, tá vendo o Nico Williams com aquele espaço totalmente livre? Olha onde tá o Arias, tava lá no meu ataque. Nico Williams, velocidade, velocidade, jogou pro Inaki. Vacilei demais. Bote é nosso, hein? É pressão total do Atlético Bilbao buscando o segundo gol. Sabe que 1-0 é perigoso. Toca aqui embaixo, boa bola pro Berenguer. Segura, Berenguer, trouxe aqui, calma. Vem, vai pro fundo, vem pro fundo. Isso, foi pro fundo o Berenguer. Capricha no cruzamento pro Nico Williams. Tira bem o Arias. Nico Williams toca, Inaki devolve pro Nico. Williams Brothers fazendo a jogada. Tem aqui, ó, ó o Muniain. Ó o Muniain jogando de atacante. Linda bola pro Muniain, manda por cima. Na trave, a bola nem foi por cima, mas ela venceu o goleiro. Não sei se o goleiro defendeu. Beija a trave, o rebote é deles, pressiona a Córdoba. Olha, quase o Córdoba rouba essa bola. Precisamos do segundo gol, cara. Jogo perigoso. Tem Muniain, colocou o Nico Williams de, na frente aqui do lance. Calma, segura, toca. Boa bola. Tira a zaga. O Nico sem ângulo, eu não consigo arriscar muito com o Nico, que ele já perdeu um golzinho feito no último episódio. Então eu tento pôr o passe. Agora de frente ele é fatal. Lançamento pro Soro. Cerezo vai na marcação, garoto da base. Vai, garoto da base. Isso, Cerezo. Mas o rebote é deles. Opa, devolveu. Ih, sentiu a pressão. Não percebeu, né, CPU? Não percebeu que o cara tava deitado? Vem contra-ataque do time do Atlético Bilbao. O Mila aqui é rápido, hein? Tem que dar uma recuada. Toca aqui pro vencedor. Vamos, vencedor. O Nai vencedor. Opa, deixou falando sozinho. Colocou pro Inaki Williams. Tá na área. Devolve pro vencedor. Tocou de letra, vencedor! Golaço! 2-0, contra-ataque fatal. Ó, comemoração estilosa do vencedor. Lembra do Gabigol, mas se não me engano, essa comemoração é do Inaldo, é baseada no Inaldo. Comenta aí, a do Gabigol, ele não tem aquela pose antes, ele manda já os muk direto. A do Inaldo é essa, pode ser que não seja, mas enfim. Boa, time, 2-0, vencedor. Faz o gol, ô time, é bom ele fazer uns golzinhos pra ele evoluir mais, ele é muito jovem e tá jogando bem. Além de não ser baseada na comemoração do Gabigol, embora seja muito parecida, porque não tem o Gabigol no FIFA, né, pessoal? Não tem os jogadores que jogam no Brasileirão no FIFA, então essa aí, se eu não me engano, é do Inaldo mesmo. Mas comenta aí se tem outro jogador que comemora assim. Desse jeito, se eu não me engano, é o Inaldo. Neva tocou, Soro. Calma, Soro. Tocou, bom passe. Calma, só vai marcando bonitinho aqui. Vai. Ih, não chutou porque... Jogadaça. Jogadaça. Tira daí. Sim, mano, sensacional. É, eu acho que não ia dar tempo, mas se o Granada faz um gol, podia esquentar no finzinho. Tem cobrança de escanteio. Granada resolveu atacar somente agora. Cabeceou. Simon defende muito bem. Boa, Atlético Bilbao. Muniain, vem pro contra-ataque. Coloca essa bola pro Nico Williams pra manter a bola no ataque. Pode pintar o terceiro gol. De qualquer forma, último lance da partida. Cruzou rasteirinho. 3-0, segundo gol daí na partida. Inaki Williams, o artilheiro, assistente de Nico Williams. O Williams Brothers cruzou o zagueirão. É, zagueiro. Foi falta do Inaki Williams, falar pra você, hein? Não sei. É, ele foi chutar a bola, o zagueiro, ele chutou o Inaki Williams, tá vendo? Olha que bugado. Enfim, que importa o gol, 3-0, vai acabar a partida. E final de jogo, 3-0, excelente vitória. Agora o confronto direto, 2, né? Sevilla e Real Betis, se eu não me engano. Aí, cara, jogamos melhor, mais posse de bola. É, mais sinalizações. Não tivemos tantas divididas nem passes certos, mas o que vale é os 3 pontos, é isso aí. Lembra no último episódio que recebemos uma oferta pelo Vila Libre? É, deu certo, ele vai pro Augsburg assim que a janela de transferências abrir, vai ser emprestado, tá? Temos aqui o relatório mensal da base dos jogadores que a gente já tem. Tá aqui dando uma olhada, ó, 77,94, 73,91, 73,94, 76,84. Aqui é 73,94, 76,84 e 80,90, hein? Cara, os jogadores da base tem alguns que são bem promissores mesmo. Tipo, o Lozada aqui tá muito promissor, caras. Interessante. E se tem relatório mensal da base, tem atualização mensal do olheiro. Vamos dar uma olhada nos jogadores que nós temos aqui. É, vamos olhar rapidamente. Opa, 70, 90? É, pode ser que ele flop ainda, né? Vamos ver, 55, 71, 61, 83, 63, 87. É, opa, 73, 94. É, 800 mil. Ok, vou contratar ele, vai. Vamos contratar. Eu acho que ele tem a chance de talvez não se tornar um astro, mas pode ser um bom jogador. E o outro relatório aqui agora com os espanhóis, vamos dar uma olhada rapidamente. Jogadores que nós temos aqui, ó, 7,694, vale quase 1 milhão. Vamos contratar. Não necessariamente a gente deve emprestar muito desses jogadores assim que eles virem pro time, né? É já importante ir reforçando a base. Beleza, ótimo. Vamos dar uma olhada nos novos jogadores, pessoal. Quem foram os novos jogadores?
O Dufour aqui é um novo jogador, tá? Atacante. Vamos ver o plano de desenvolvimento dele rapidamente. Ele tem 4 stats de drible, 3 stats de perna ruim, a dedicação ao ataque alta, a defesa média, da hora. Vamos colocar atacante completo? Atacante completo é um baita de um treino. Vamos ver qual é o outro jogador. Pra gente descobrir qual é o outro jogador, a gente vai ver aqui, ó. É o jogador que está sem treino. Pronto, é o ala direita, o Garcia. Fica o Garcia. Cara, a gente não usa ala, então você já vai virar, ele é destro. Vai virar lateral direito, tá certo? Cadê lateral direito? Já passei faz tempo. Lateral direito é lá em cima, obviamente, né? Lateral direito, esse vai ser o treino do Garcia, beleza? Eu pensei que já eram os confrontos contra Sevilla e Real Betis, mas não, pessoal. A gente tem o Getafe antes, tá? E no dia 1º aqui chega mais um relatório do Oleiro e com janela de transferências aberta, hein? Então tem mais esse jogo contra o Getafe pra depois vir o Sevilla e o Real Betis. O time do Bilbao continua fora do G4, mas apenas um ponto de distância. Mas olha essa disputa, pessoal. A gente tá 2 pontos na frente de Villarreal e Atlético de Madrid. Tá muito embolado ali. Essa disputa por vaga na Champions vai ser acirrada até o fim. E, cara, se a gente... Pô, verdade. Se a gente vencer, a gente entra no G4. Por quê? O terceiro lugar é a Real Sociedad. E já jogou. Ou seja, se a gente vencer, a gente chega a 32 pontos e tá garantido pelo menos no G4 nessa rodada. E uma vitória, a gente fica a 1 ponto do Real Madrid. E o Barça deve vencer o jogo deles. Não sei. Enfim, bora pra próxima partida. A gente enfrenta o time do Getafe, que tá em qual posição? Getafe, 15º. É perigo, e o Valencia continua perigando ali, hein, Valencia? Vamos reagir no campeonato. Vamos que vamos, 5 atrás. Acho que é a primeira vez que eu vou enfrentar 5 atrás nessa série aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer um bom jogo. O time tá jogando muita bola. Vamos com força máxima, caras. Vamos que vamos, rola a bola para Getafe, Atlético Bilbao. Atlético Bilbao embaladíssimo no campeonato. Vários jogos sem perder. Pois eu vou tentar fazer a conta de quantos jogos a gente estava invicto. Porque eu não sei, pode ser que a gente continue invicto, mas tem esse jogo ainda contra o Getafe fora. Eu vou tentar fazer a conta, porque faz tempo que o nosso time não perde, e pode ser aquela zicada marota e a gente perder pro Getafe, mas de qualquer forma a gente já vem pra cima com jogada, vem aqui Inaki Williams, tira bem a zaga do Getafe, 5 atrás, vamos ver como o nosso ataque vai se sair. A gente vai ter que calibrar muito os nossos passes pra encontrar espaço no meio desses 3 zagueiros aqui, ó. Ó o Berenguer, vamos Berenguer, e tá livre ali Inaki Williams, só fazer! Não vacila com os nossos pontas. De ponta pra ponta, Inaki Williams, 1-0, Atlético Bilbao. Deu nem tempo de a gente começar contra o Getafe. O time tá uma máquina. O time do Bilbao tá uma máquina. Ele é Real Sociedad, mano. A Real Sociedad também está super bem. Tava no G4 até essa partida. Está no G4 ainda. Não saberemos quando acabar essa partida. Rapaz, que boa disputa. A gente tem 2 rivais aí, Getafe. Getafe não, perdão. Atlético e Bilbao. E Real Sociedad disputando. Vamos que vamos. E vem o time do Getafe, finalizou o Getafe, mas aqui tem o Unai Simon. Defendeu bem, a gente tem 2 Simon, tem 2 Unai, né? O Unai Simon e o Unai vencedor. Vem cruzamento, golosso, só que não, finaliza pra fora. Cara, o Ander Herrera é muito bom, velho, de volante, porque ele tem uma baita saída de bola, ele consegue atacar, ele ajuda muito na criação de jogadas, querendo ou não, e marca muito, né, cara? E marca bem pra caramba também. Ó, já recuperou a bola aqui o Ander Herrera. Já recuperou a bola. Nosso time já sai jogando bem. Segura, tenta fazer o pivô. Devolve no vencedor. Toca pro Munier, hein? Olha a liberdade que achou aqui. Inaki Williams vai fazer o gol. Inaki Williams! Tudo começou com a roubada de bola do Ander Herrera. O time trabalhou. Achou o espaço. Deu bote ali, ó. Olha o Inaki Williams saindo da marcação. Fez a triangulação. 2-0. É a máquina do País Basco. Quem vai segurar o Atlético Bilbao? Boa, Inaki. Vencedor. Jogou pro Inaki Williams. Já faz o pivô pro Munier. Devolve no Inaki Williams. O antigo dos brothers, Inaki Williams. Caramba. Bati finesse ali e tudo, mas acabei tirando demais. Nossa, tirou demais. Passou muito longe. Vai ter um escanteio perigoso aqui o time do Getafe, hein? Vem cobrança. Colocou a bola na área. Golaço! Goleio do time do Getafe já no começo do segundo tempo. O zagueiro deu uma vacilada, porque, ó, ele deixou o cara tomar a frente na força. Pegou um lindo... Não sei, um voleio aí, ó, de primeira, um chute difícil. Bonito gol do Getafe, o jogo esquenta no segundo tempo. Tem muito jogo ainda. E que passocada milimétrica, Simon! Respirar fundo, o Getafe tá vivo. Que saída de jogo errada do Simon. Ainda bem que ele não tentou encobrir ali de onde ele tava. Tocou ali, boa bola. Vai tentar fazer a jogada. Chutou. Tira a zaga, o time tá apagado. Blackout no time do Atlético Bilbao. Vambora. Ander Herrera tocou pro Munier.
Boa bola pro Muniain, arrisca daí. Olha o rebote. Ih, que paçocada. Sobrou. Muniain, sensacional. Sensacional a defesa do goleirão. Sobrou. Não, não tirou. Tirou bem ali o escanteio. Pensei que ia sobrar, não sobrou. Bertic jogou. O Nai vencedor. Vencedor. Rebote é nosso. Calma, vencedor. Vamos ter que partir pro cruzamento. Vamos ter que partir pro cruzamento. Cruza, escanteio. Pressão do Bilbao, parece que acordou na partida. Vem cruzamento do Muniain pro Inigo Martínez. Tira bem, ganha, ganhou. Pressão é nossa, mano. Pressão. Ah, roubaram a bola, mas a bola continua com a gente. Vencedor, segura, toca. Achou espaço com o Berenguer. O Berenguer para os íntimos. Olha o time deles chegando, calmou, chutou, finaliza a jogada, sobra o rebote. Opa, a bola deu uma bugada ali, não sei se vocês repararam. Vem o time deles, tira essa bola. Não tirou, é perigo constante. Escanteio, Simon defende, vem o Getafe, o jogo tá aberto. Quem vai sair com a vitória? Não dá pra saber ainda. Toda a sua, Córdoba, toda a sua, Córdoba. Tentaram fazer a falta ali, vou ter que tirar essa bola de qualquer jeito. Não consegue tirar. Tira mal, Córdoba. Tira muito mal. Calma, é nossa, aí é nossa. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Naquirias mandou essa bola pro Berenguer. Berenguer domina. Contra-ataque fulminante. Contra-ataque fulminante. Vai fazer. A perna esquerda é a cega, pelo jeito. Eu dei uma puxadinha pra esquerda pra justamente tirar do goleiro. Tirei demais, o chute foi até fraquinho. E sem alvo. Berenguer, vamos Berenguer, vamos Berenguer, vamos Berenguer. Na ponta, é só caprichar no cruzamento. Lá pro Córdoba, ó pro Inaki Williams. Defesaça do goleirão. Vem escanteio, Muniain pro Inaki Williams. O rebote é nosso, vencedor. Calma, vencedor, calma, vencedor. Vem pra ponta, pra caprichar no cruzamento. Capricha, pro Inaki Williams, vai disputar. É escanteio, tiro de meta. De meta. Juizão, se quiser pode acabar a partida. Não tem mais tempo pra nada. Final de jogo, vitória magrinha 2-1. Getafe melhorou no segundo tempo. Mais a vitória do Athletic Bilbao. E agora sim, dois jogos importantíssimos, dois confrontos diretos. Nossa última derrota foi pro Celta de Vigo. Depois disso a gente ficou, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 partidas de invencibilidade na La Liga, hein? Se eu não contei errado, são 13 partidas de invencibilidade. E são 3 vitórias seguidas, hein, pessoal? Aí sim, hein? Estamos numa excelente fase. Caras, o próximo jogo vale mais do que a terceira posição. Por quê? O Real Madrid perdeu. Nós podemos assumir a vice-liderança se vencermos. A gente chega a 35 pontos, ficando apenas a 1 ponto do Barcelona, caras. Olha como, olha que destino esse campeonato tá tomando, cara. A gente pode assumir a vice-colocação. Porém, uma derrota pode tirar nosso time até mesmo do G5, né? Do G4, no caso. Porque se a gente perder, a Sociedade chega a 33, a gente fica na quinta colocação e o Atlético Madrid na sexta, né? Uma derrota tira a gente do G4, se a Real Sociedade vencer. Mas uma vitória coloca o nosso time na vice-liderança. Logo mais, Atlético Bilbao e Sevilha. Toda a emoção na EA Sports. Olá, você ligado na EA Sports. Hoje transmitimos do San Mamés, aqui em Bilbao, norte da Espanha. Eu sou o Gustavo Villani, animado para mais um jogão. Aqui ao meu lado, Caio Ribeiro para comentar o jogo. La Liga Santander tem jogo. Vamos acompanhar juntos todos os lances. É Atlético Bilbao contra o Sevilha. Vamos ter que esperar para ver qual a postura dos times em campo. Mas eu acho que o jogo vai ser legal. Na tela, a escalação do Sevilha. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente... E rola a bola pro jogo de 6 pontos. Atlético Bilbao e Sevilha. O time do Sevilha é bom, hein, cara? Você tem bons jogadores. Time muito bom. Tem Renato Lanches ali no meio campo. E nem seria no ataque. O Campos na ponta direita. É um time muito, muito bom. Parece jogadores interessantes. Mas o time do Bilbao vem de uma sequência de jogos muito boas. Trabalhando duro pra buscar... Esse G4, né, cara? Um empate garante a gente no G4 nessa rodada, mas é claro que a gente vai querer vencer. Vamos, Muniain, joga pro Inaki, devolve, tenta abrir o espaço. O time dele está fechadinho, ó, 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 o Renato Lanches quase dentro da área. Vira, virou, virou, Inaki, Inaki! Ih, rapaz, que defesa do goleiro do Sevilha. Vem cruzamento pro Inaki Williams, mais uma vez o goleirão.
Nesses 7 minutos, o goleiro já tem que trabalhar e muito. Vamos, vamos. Muniain, na ponta. Cruzou, escanteio. Mais uma bola parada. É pressão, é o rolo compressor do Atlético Bilbao. Nossa, se quase dá certo. Pode tocar que não tá impedido. Cruza de primeira. Cruzou, cabeceia. É pressão, rebote é nosso. Segura, tocou. Vencedor daí. Tira. Agora pode respirar, né, Sevilha? E agora a gente tem que segurar o contra-ataque do Aponto Gomes. Nico Williams tem espaço. Delaney não vai ganhar na velocidade do Nico, não, hein? Eu sou mais você, Nico Williams. Delaney ficou pra trás. Vem, Nico Williams, com velocidade. Calmou, tocou, faz o gol. Não, era só colocar o pezinho e fazer o gol. Calma, a chance é nossa. Segura, finaliza a jogada, Muniain! Caraca, quantas chances a gente vai perder até a gente tomar o gol? Sei lá, velho. Boa bola, olha, finaliza! São. Eu falei, cara, o jogo pune, mano. O jogo pune com força, mano. Se você não faz gol, a CPU vai lá e faz. Que golaço do Lamela. Tocou, finalizou. Olha onde ele manda a bola. Vai demorar 2 horas pra mostrar o replay. Tô com raiva. Gol do Lamela. Lamela vem acelerando. Caramba, mano. O Lamela fez um golaço. Fez um golaço. Fez um golaço. O rebote é deles. Segura que é nosso. Boa, time. Isso, tranquilo. Caprichar, mano. A gente teve muitas chances com os primeiros 20 minutos. Mano, foi um massacre do Bilbao. Um massacre sem dó pra cima dos caras, só que a bola não entrou. Mas vem Muniain na ponta, não tem ninguém pra gente tocar. A gente vai ter que segurar, trabalhar essa bola. Segurou, tocou, calma, toca aqui, passando, vencedor! Defende bem o goleiro, entrega a paçoca aí pra ajudar a gente. Ajuda, ajuda, ajuda. Paçoca, paçoca rapidão aí. Boa bola enfiada pro Aponto Gomes, é velocidade. O Capa tentou chegar, fecha junto aqui com ele, Berenguer, fecha com ele, Berenguer, fecha com ele. Isso, Berenguer, isso, boa marcação. Ai, que vacilação. E azedou, tocou, é gol! Vamos, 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 vamos! Vamos! Defendeu o goleiro, hein? Rapaz, acho que defendeu o divisão do zagueiro, eu nem reparei. Boa, time! Quase gol dos... Ah, não, deixa eu vir... Ah, eu preciso... Ah, o jogo ficou enroscando o meu jogador ali atrás. Cruzamento! Vamos lá! Segundo tempo tem que ser nosso. O primeiro tempo foi nosso, cara. A gente jogou muito mais, só que a bola não entrou. Vamos na Quirias, vamos na Quirias. A gente vai ter que ir pra cima do zagueirão aqui. Só tem você, basicamente. E o Berenguer lá em cima. Olha o Berenguer lá em cima. Vem na Quirias, vem na Quirias. Vai ter que segurar a jogada! Falta! Amarelinho, amarelinho. Vamos ter que cruzar ali. Muniain cruzou pra área. Vencedor, cabeceou. Tira a zaga. Rebote do Yerai. Joga pro Ander Herrera. Segura. Vamos, Ander. Vamos, Ander. Colocou. Vai, Nico. Olha esse goleiro. Sensacional a defesa. E na Williams. Joga pro Nico de novo. Vem o Nico. Joga pra aqui embaixo pra alguém colocar o pé. Mano, o goleiro dos caras tá no 99. Boa bola pro Inaki Williams, boa bola pro Inaki Williams. Faz o gol, Inaki Williams. Sobrou o rebote, é escanteio pelo menos. Tiro de meta, desviou. Mano, é reprise do primeiro tempo. A gente amassando, amassando os times do Sevilla e a bola não entra. Vejo qualidade nos dois elencos, por isso a expectativa é a melhor possível. Isso, pressão alta, pressão alta. Coloca pro Inaki, só fazer o gol, Inaki Williams. Meu Deus, cara. O que esse goleiro tá jogando não tá escrito. Mandou a bola pro Yerai. Ah, cara. O goleiro vai sair como o Man of the Match, mano. Não é possível. Não é possível. Rakitic é bom. Clássico. Demais. Aí tem um baita passe. Colocou! Simon. Sevilla tá nessa, cara. Eles não atacam. O goleiro dos caras salva tudo. Eles vêm pra uma bola. Só que se eles fizerem mais um gol, mata o jogo, basicamente, né? Vamos, Yerai. Tira, tira. Ah, por que que tirou pra dentro da área? É sua, né, goleiro? Boa. Beleza. Foi recuado. Goleiro tudo calculado. Ah, eu não acredito numa coisa dessa, Simon. Sensacional. Nação horrorosa, hein, cara. Ó, o Sevilla marcando pressão. Que isso? Renato Sanches soltou turbo no travessão. Que isso? O Sevilla do nada resolveu jogar bola, cara. Eles estavam todos recuadinhos, viram que tem chance. Quase fizeram o gol. Cruzamento. E Herai tira bem o rebote deles. Renato Lanches tira essa bola. Ah, eu tirei, eu tirei. Sevilla quer o gol, manos. Eles querem o gol. Boa bola pro Nico Williams. Boa bola pro Nico Williams. Coloca ali pro Inaki Williams. Só fazer Inaki. Ai, meu Deus. Esse goleiro não vacila uma vez. Eu falei, tô chutando reto, não tá entrando. Vamos mandar uma cobertinha. Ele tá bem posicionado. Ih, complicou. Vem o Campos. Meu Deus, já tá acabando a partida. O Campos cruzou. Tira Yerai. Tira bem.
Vamos, Nico. A bola pro Inaki Williams na ponta. Vai, Inaki Williams. O Jesus Navas até que ele é rápido, mas eu sou mais você, Inaki Williams. Sou mais você, Inaki Williams. Faz! Gol contra! Não sei se foi contra ou não foi. Acho que não. Vamos! Cara, a gente merecia no mínimo uns dois gols, vai. O Sevilla merecia um. Primeiro tempo eles não jogou nada. O segundo jogou melhor, talvez um golzinho que fizesse. Beleza. Nem sei se foi gol contra ou não. Vamos ver. Não, gol do Berenguer. Boa, time. É, não vai dar tempo, mas tudo bem. Pra gente não perde. Mantém a invencibilidade. E vem o A. Gomes. Vem o A. Gomes com lance de perigo. Pode ser o desempate no último lance. Pode ser o desempate. Tira essa bola daí. Pode acabar o jogo, seu juiz. Final de jogo. Perdemos nossa sequência de vitórias, mas empatamos com o Sevilla. Cara, que jogo, velho. Difícil. O goleirão dos caras defendeu umas 5 bolas, quase impossível. Ele foi lá e defendeu. Jogou muita bola, mas a gente buscou um empate no finzinho. Ó, olha. Esse goleiro, velho. A gente criou 11 chances, cara. Se bem que o Sevilla no segundo tempo até criou bastante. Enfim, boa, time. E estamos na terceira colocação, hein, pessoal. Ultrapassamos o Real Madrid no saldo de gol. A gente tem um gol a mais que o Real Madrid, hein. Haha, vamos tirar um print aí, porque a gente tá na frente do Real. Nosso ala direito da base já pode virar lateral direito. Ganhou até um pontinho de overall. Vamos colocar lateral defensivo. Alguns jogos já aconteceram e podemos recuperar a terceira posição caso a gente vença. Estamos na quarta colocação. Três pontos a menos que o Real Madrid. Se a gente vencer, a gente chega... É, mas vai ter questão de saúde. A gente tem que ganhar pelo menos 2-0. E a gente pega um time difícil, que é o Real Betis. Está na nona colocação. É, o Real Betis estava melhor no campeonato. Ele deram uma queda aí de rendimento. E, cara, se a gente tivesse vencido o Sevilla, a gente teria a chance de ser líder, né? Porque o Barcelona tropeçou. Barcelona e Sevilla com 37 pontos. Se a gente vencer, vai ficar Barcelona 37, Sevilla 37, Real Madrid 36 e Atlético Bilbao 36. Campeonato por enquanto, hein? Bora pra cima do Betis. Vamos ver se a gente tenta não desperdiçar tantos gols e fazer uma partida mais efetiva na hora de concluir as jogadas. E começa a partida pra Atlético Bilbao e Real Betis. E também torcer, né? Porque o goleiro do Real Betis não esteja inspirado. Como estava o goleiro do Sevilla, não é mesmo? O que o goleiro do Sevilla fez naquela partida não tá escrito. Catou demais, catou até pensamento. Menos no último chute do Berenguer que a gente conseguiu fazer o gol. Vamos que vamos pra cima do Betis. Lá Inês, lá vem o mexicano. Segura. Calma, tocou pra trás. Boa bola, Héctor Bellerín. Lá Inês, não sei. Lindo corte. Vamos na marcação. Não, tira. Ah! Oxi, eu tinha tirado essa bola, mas tudo bem, defende Simão, ou Simão para os íntimos. Vai vir escanteio curto, que a gente tanto não gosta. Tira daí, boa. Olha o rebote, Laines tentou fechar, fechou de novo. Boa, zagueirão, você viu? Zagueirão fechou junto ali com o Nico Williams. E olha o Herai puxando contra-ataque, mas manda a bola para o Berenguer, boa bola para ele. Bem velocidade, esse tem um Bellerín na lateral que é muito rápido, né, caras? Berenguer, vai conseguir o escanteio pelo menos? Não, mandou! Inaki Williams, eu fiquei esperando realmente o escanteio, caras. Linda roubada de bola do William José, ele pode tocar ou finalizar! Marquei o passe e o Simon marcou o chute dele, linda defesa. Tem um ataque perigoso, o Real Betis com o William José, cara, ele é muito bom entre os zagueiros. Boa, time! É escanteio pro Real Betis. Tem mais uma bola, Trossard na cobrança, vem o belga. Vamos. Boa, time. Ótimo. Jogadinha do Real Betis. Ó, o mexicano tocou. Boa bola. Fecha junto, time. Que pancada e que golaço. William Joseph faz o gol do Betis. 1-0. Que pancada. Que giro. Deixei a marcação meio mole nele ali, ó. Ó, virou de canhota. Colocou onde a coruja dorme. 1-0. Cara, a gente tá 14 jogos sem perder, velho. Uma hora eu acho que a gente vai perder, né, velho? Não é possível. Edgar, lá vem o Edgar, é o zagueiro, mano, é o camisa 3 pelo menos. Olha o José, mano, olha o William José fazendo pivô, mano, muito bom, cara. É questão de pivô, né, se botar ele pra correr não consegue, né, óbvio. Mas agora, falando em correr, a gente tem pontas rápidos. Ah, Muniain vacilou um pouquinho. Tem Muniain pra ponta esquerda, Muniain é perigoso. Precisamos dos nossos atacantes na área, não tem ninguém na área por enquanto. Calmou, segurou, vai entrar, vai fazer, vencedor! Ah, não, ele deu carrinho em cima do goleiro, ele defende, Real Betis pega a posse de bola de novo. Boa bola pro Nico Williams aqui na ponta em velocidade, é o Bellerín na marcação. Bellerín é rápido, mas não tão rápido quanto Nico Williams, faz o gol, Nico Williams! Os 46, mete a comemoração, vão Atlético Bilbao, pelo menos empatou mais cedo nessa partida, né? Linda bola acelerada, Héctor Bellerín tentou chegar, mas não consegue. Nico Williams chuta no meio, goleirão, só aceita, ótimo.
Vem o Belga, vem o Trossard na ponta. Eles têm o William José na área, mano. O jogo deles não é tanto com tanta velocidade, por assim se dizer. Mais força física e finalizar a jogada com bons passes. Porque com velocidade eles não têm um ataque tão rápido. Mas o time do Bilbao tem muita velocidade. Segurou. Quase. Opa, olha a paçocada. Vamos que vamos, vamos que vamos. Entregaram a paçoca. Jogou, só fazer. Muniaí! É o time que não tem vaidade, não tem dessa, todo mundo colabora. 2-1, Muniain vira o jogo pro Athletic Bilbao pra cima do Real Betis. Não tem vaidade, a gente toca a bola. Linda recuperação. O Inaquinas podia fazer, mas o Muniain tava muito mais bem posicionado. Bonito gol, cara, boa roubada de bola, jogo na intensidade. Mas o gol, boa time, a virada. Ó o Miranda, ó o João Miranda, é o João Miranda, né? Tem João Miranda, a gente corre com o Capa, vai arrancar a perna dele. Nossa, o Miranda, rapaziada. Lindo corte que deu ali no Capa do céu. Gol do Betis. Tá tudo empatado. Não foi o William José que fez o gol. Fekir. Fekir é bom, mano. Fekir é bom. Ah, tocou a bola, faz o passe. Fekir domina e chuta. Ó, totalmente livre, faz o gol. Vem o time do Betis. O Fekir passou como quis. Fekir passou como quis. É a virada do Real Betis. É o William José. E o Fekir entrou, acabou com o jogo. Mudou totalmente. O Fekir entrou. Mudou totalmente o ritmo do jogo. Aquele time mais lento ganhou muita velocidade. E agora é mudar a tática. Muniain com a bola. Inaki Williams domina pra cima do zagueirão. Pra cima do Bartra. Vai bem o zagueiro. Vamos ganhar. Ganhou. Recuperou. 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 Calma. Calma. Boa. Boa bola. Jogou. Inaki Williams. Vai Inaki Williams. Vai Inaki Williams. Manda por cima. Tira bem. Pressiona. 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 É pressão constante. É pressão constante do time. Vamos lá, time. Vamos lá. Não pode dar chance pra eles, não. Só que se pintar contra-ataque, ferra. Olha onde eles estão voltando com os... Ô, louco. Tão ousados, hein? Tão ousados. Não acredita na nossa pressão constante? Não acredita? Finaliza! Silva vai buscar. Volta, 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 que a pressão tá alta. Volta, que a pressão tá alta. Volta, que a pressão tá alta. Sorte que não tem tanto velocista assim no time deles. Mas se acelerar, tipo o Edgar aqui... Ferrou, ferrou. O time tá... Boa, Edgar! Boa, Edgar! Jogou de zagueiro pro nosso time. Boa, time. E agora? É agora. O Berenguer passou. Boa bola pra empatar a partida no último lance. Pra empatar a partida no último lance. Vem, Berenguer! Vem, Berenguer! Vem, Berenguer! Vai fazer! Vai fazer! Inaki Williams, que isso? De letra! De letra! Pra empatar a partida 3-3! Mais um empate em casa. Caraca, velho. Mas o time não vai perder invencibilidade nesse final de ano, pelo menos aqui no FIFA. De letra, parceiro! De letra! Deveria valer por dois, porque deu na cara. Deu na cara do Real Betis, mas vai acabar a partida porque foi o último lance do jogo. Final de jogo, não perdemos. 15 jogos invictos. 3 empates seguidos, mas 15 jogos invictos. Tá ótimo. Tá quase acabando o primeiro turno. Só tem mais um jogo, a gente encerra o primeiro turno, que é no dia 1º de janeiro contra o Osasuna. Estamos no G4. O objetivo no primeiro turno, dá pra se dizer que tá quase concluído, cara. E querendo ou não, 3 pontos atrás do líder, cara. A gente não tem 11 vitórias como Barcelona, Sevilla e Real Madrid. Mas é o time que menos perdeu na La Liga, mas empatou bastante. Tem 9 vitórias. O time tá muito bem. Cara, esses 2 empates aí contra times fortes, claro que eu queria ter ganhado, mas pelo menos a gente não perdeu. E garantiu 2 pontinhos importantes pra continuar no G4 e na perseguição dos líderes, querendo ou não. Recebemos uma oferta de transferência do Clube Brugge pelo Zahraga. Ele pode valer até 10 milhões e 900. É um jogador que pediu pra ir embora, tá, pessoal? Ele não quis renovar, ele pediu pra ir embora. Não vou fazer muita questão de segurar. Vou aceitar a oferta do Clube Brugge, que tá muito boa, tá? Ele tá nervoso com a gente. Como vocês podem ver, pessoal, olha, entregou um pedido de transferência. Então não tem muito o que fazer, tem que vender. E foi vendido, vamos receber 7 milhões e meio. Assim que a janela de transferências abrir, ele e os jogadores de empréstimos vão todos para os seus respectivos clubes. Chegou o relatório mensal da base, porque chegou dia 1º. Vamos olhar aqui todos os jogadores da base que a gente já tem. Passar rapidamente aí os potenciais. Caramba, o Lozato continua com potencial bem bom. O mínimo dele é 81. Vários com 77 aqui no mínimo. Ó, 76 é o mínimo que ele chegaria, o Garcia. Baitas promessas aí, podem se tornar bons jogadores. Mas também chegou novos relatórios do Olheiro. Vamos dar uma olhada nos novos jogadores que nós temos aqui. E se encontramos alguma nova joia. Ó, 7187... 7492 é interessante, hein? O Sebastian Olivier. Vamos ver aqui rapidamente. Eu acho que o Sebastian Olivier é o melhorzinho, né? Acredito eu que sim, ele seja o melhor. Então vamos contratar o Sebastian Olivier.
Cara, a gente vai prestar a maioria desses jogadores. A gente vai montar uma base bem forte aqui, que é bem importante. E também chegou o outro relatório com os espanhóis, pessoal. Vamos dar uma olhada nos jogadores espanhóis que ele trouxe. 70-86 o Cabajero aqui. Ok, vamos dar mais uma olhada rapidamente. 67-87. Ó, 68-92. Acho que não, né? Não, mais nenhum jogador interessante. Mas a gente já vai criar uma nova rede de observação, tá bom? Então a gente vem aqui nos olheiros disponíveis, vamos criar uma nova rede de observação aqui na Espanha, obviamente. Forte fisicamente, porque traz jogadores de todas as posições, atacante, ponta, ala, zagueiro, meio campista, meio atacante, tá? Então pra mim é o mais completo. Europa Central, França, mais uma vez, colocar aqui, cadê? Forte fisicamente já passou, tá pessoal? Forte fisicamente, vamos criar a rede de observação. Aqui o novo jogador da base, o Olivier, o Sebastien Olivier. Ele é volante, vamos ver um treino da hora, ele tem bastante velocidade até, uma boa defesa, um excelente físico pro overall que ele tem. Vamos colocar chegador, é um bom treino, eu gosto bastante. A gente tá com uma base bem cheia, pessoal, a gente tem dois atacantes, um goleiro, dois volantes, aliás, um goleiro não, um meio campista, dois volantes, dois laterais e um zagueiro. Talvez procurar um goleiro pra base, né, pessoal? Eu acabei não colocando pra não encontrar nenhum goleiro, na próxima, se eu lembrar, vou colocar pra procurar um goleiro que pode ser importante, tá bom? Como bem vocês podem ver, janela de transferências aberta. Como a janela abriu, teve jogador que saiu, jogador que foi vendido, temos uma verba de transferências de 21 milhões de euros. Ah, 22 milhões de euros. Okay. E aí, o que a gente pode fazer? Olhando aqui a exposição da marca, a diretoria espera que a gente contrate dois jogadores jovens. Então, a princípio, eu vou buscar dois jogadores jovens para essa janela, tá? Mesmo que talvez não sejam titulares nem nada. Eles sendo baratos, já tá bom, porque justamente a gente precisa desses dois jogadores. E a gente tá quase completando esse objetivo da venda de camisas, hein? Falta 12%. De qualquer forma, no próximo episódio nós entraremos na janela de transferências, teremos jogos importantes, terminaremos o primeiro turno e começará já o segundo turno. Supercopa aqui contra o Atlético de Madrid, Real Madrid, só jogo... Mano, só pedreiro. Só pedreiro, porque a gente tem Real Sociedade e Barcelona na sequência. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem bem, até mais. Tchau. Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finally, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You